Fala, meu povo, minha porra, beleza? Agora vai, hein? Mais um vídeo aí, na realidade foi... Vou fazer esse vídeo bem rapidão. É que quase foi lá no Instagram, eu acho que umas 10... Deixa eu ver aqui, peraí, deixa eu ver aqui quantas pessoas... Foi... 14 pessoas fizeram tipo a mesma pergunta. Elas me perguntaram se vale a pena passar para um iPhone X para o iPhone 12. Galera, até digo mais, se você tiver um iPhone 8, o 7 não, se tiver um 7 vale a pena sim. Agora se tiver um 8, um X ou um 11, galera, eu posso te falar porque eu tô aqui com os aparelhos ligado, eu sempre tive o iPhone X. Deixa eu desbloquear aqui. Galera, eu posso falar sem medo nenhum de errar, galera. Não tem diferença de tela. É impossível notar alguma coisa de diferente, uma tela melhor que a outra. Não dá para notar. E outra coisa, no momento de hoje, hoje é dia... Deixa eu ver aqui, pô, não sei nem onde é que é hoje, Jesus. 17 de novembro. Eu posso garantir, galera, posso garantir que a velocidade de um para o outro, gente, é quase impossível de perceber. Não percebe, não tem como perceber. Ó, galera, até eu vou fazer aqui o teste de velocidade. Deixa eu fechar tudo que está aberto. Vamos ver como eu vou fazer aqui. Eu vou colocar em cima, né, aqui. Clicar o YouTube ao mesmo tempo, hein? Aqui é o iPhone X, aqui é o iPhone 12. Ao mesmo tempo, 1, 2, 3... Aí, galera, é curto, o tempo é curto para que começa a abrir. Quer ver? Agora eu vou clicar em cima de um vídeo. 1, 2, 3. Ó. Entendeu o que eu tô falando? Vamos fechar. Vamos clicar em cima de outro vídeo aqui, do mesmo, tem que ser o mesmo vídeo, né? Aqui, ó. Os mesmos vídeos, igualzinho. Vamos lá. 1, 2, 3. Neste vídeo estaremos dando poder aos seus sonhos. Isso mesmo, vamos aqui. É igual, galera. Igual não, né? Tem uma diferencinha, mas não, é imperceptível. Não tem como. Vamos abrir o que aqui, ó. O que eu tenho aqui, eu tenho no outro. Vamos abrir um aplicativo aqui da DJI 4, que é do drone. Ao mesmo tempo, ó. 1, 2, 3. Tá vendo? É bem, bem pequeno o tempo de um pro outro. Bom, galera, aqui eu gosto muito de provar o que eu tô falando, né? Eu tô falando no dia de hoje, eles estão quase igual a rapidez para abrir as coisas, entendeu? Agora, daqui uns anos aí para frente, daí pode ser não, isso vai acontecer, do iPhone 12 ficar bem mais rápido, né? Então posso te falar com certeza, se você tiver um iPhone, até um iPhone 8, um X e um 11, galera, não compensa pegar o 12, galera. A não ser que você seja um baita de um rico, de um cara que nem tá aí pra nada. Não tá aí pra nada, né? Tem dinheiro, né? Fazer o cara lutou, tem dinheiro pra gastar, né, cara? Tem dinheiro pra gastar, não tá nem aí. Você é um youtuber rico e não sei o que, o cara compra, não tá nem ligando se a tela é pior ou ruim, o hardware. Ele quer ficar com a última geração, quer arregaçar mesmo. Mas nós, né, galera? A gente que, né? É dinheiro ali, suado, contado, né? Não desmerecendo esses caras ricos, porque eles lutaram também, você pode ter certeza, não tem nada de sorte na vida não, galera. O cara lutou, você pode ter certeza, ele lutou pra chegar onde ele tá. E nós vai chegar também. Você também, galera. Começa aí. Mas até desviei aqui do vídeo. Posso garantir pra vocês que, ó, esse aqui é um iPhone X, esse aqui é o iPhone 12. Não tem diferença. Não tem diferença. Agora você gosta muito, muito, juntou um dinheiro para pegar o 12. Mete o pau, se é a tua vontade, se você juntou, trabalhou para comprar esse, mete o pau.
Eu, na realidade, eu só comprei mesmo porque a Vivi pagou metade pra mim, que é meu aniversário, como eu falei no outro vídeo lá do dia 12. Senão eu não ia comprar, não. Eu ia continuar com o meu X aqui, que tá bom demais. Inclusive, eu comprei também um 11. Tomara que ela não veja esse vídeo aqui. Eu comprei pra ela, ela nem sabe. Comprei lá em Guaíra, pra dar pra ela, aniversário dela também, que tá chegando. Como eu tava lá, eu já comprei, sem ela ver. Vou dar pra ela. Ela tem um iPhone novo também, um SE de 2020. Só que ela não gostou, que a tela é muito pequenininha do iPhone SE. Inclusive, tem um vídeo aí dela abrindo a caixa. Eu comprei isso daqui pra ela. Bom, galera, terminando o vídeo, aí é um vídeo rapidão. Não vale a pena. Como eu falei, não vale a pena. Não tem diferença nenhuma, galera. Não tem diferença. Se gostou do vídeo aí, agradeço demais por ter assistido. Se puder deixar um joinha, agradeço demais ainda. Falou, valeu!